galera, hoje eu tô aqui no shopping e hoje eu vou patinar de gelo. Olha. Essa aí da água, tudo borracha. Cavalinho de pau, mas só que a única coisa que eu não sei é andar direito. Galerinha, esse foi o vídeo. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.
Não se esqueçam de deixar seu like. Tchau.